Oi gente, tudo bem? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Hoje, como vocês puderam ver, eu trouxe um vídeo pra falar sobre o meu novo celular. Então se você gosta desse tipo de vídeo, já se inscreve no canal, deixa seu like. Não só fiz o unboxing dele, como também trouxe os acessórios, vim mostrar pra vocês como eu organizo ele. E também vou dar as minhas primeiras impressões sobre o celular. Bom, como eu disse pra vocês, eu comprei o iPhone 13, 128GB. Nesse momento ele tá gravando pra mim, inclusive. E eu tô aqui com o iPad, porque eu anotei alguns tópicos pra falar com vocês sobre o celular. Eu estava fazendo muito suspense no meu Instagram pra falar pra vocês qual era o celular. Tanto que eu soltei algumas fotos no espelho com ele, muita gente percebeu. Tem o iPhone 13, algumas pessoas acharam que era o iPhone 14, mas não. E já eu conto pra vocês o porquê que eu não comprei o iPhone 14. Agora vamos pro que interessa. Por que que eu comprei o iPhone 13? Pra quem não sabe, eu tinha o iPhone XR e eu usava ele pra tudo. Usava pro YouTube, pro Instagram, como eu uso pessoal mesmo, coisas da faculdade, eu usava ele realmente pra tudo. Mas, se não me engano, na manhã do dia 10, de repente eu fui mexer nele pela manhã e ele não funcionava mais. Ele não estava ligando de jeito nenhum. Então eu fiquei muito desesperada, porque eu uso mesmo o celular. Eu preciso dele. E nisso eu levei pra uma assistência técnica. A assistência ficou uns 2 dias com ele e disseram que era um problema de placa, que eles não conseguiam resolver. Inclusive, eu preciso levar ele pra outros lugares pra ver se resolvem ou não. Mas aí, o que que acontece? Não posso ficar sem celular. Pra quem tá assistindo meu canal pela primeira vez, eu trabalho com o YouTube e o Instagram. Eu comecei recentemente, faz pouco menos de um ano, e a gente tá construindo uma conexão incrível, tanto aqui no YouTube quanto no Instagram, dependendo muito do celular. Tanto pra criar os conteúdos do Instagram, do YouTube, que eu uso pra gravar e editar com o celular. Fora a faculdade, no dia que eu fiquei esse celular, eu quase não consegui entrar na faculdade porque a minha carteirinha fica no celular. E eu comecei a fazer pesquisa sobre outros celulares e tudo mais. Eu vi que o 12 tinha um preço muito parecido com o do 13. Falei, por que não o 13, né? Já o 13 pro 14 são mais ou menos uns R$1.200 de diferença. Pra mim não valeria a pena. E como eu disse pra vocês, uma coisa que eu não esperava. Caso eu estivesse me programando pra trocar de celular, eu teria juntado dinheiro. E programado pra o celular que eu queria comprar realmente. Eu queria um celular que me ajudasse, mas que também não fosse tão caro assim. O iPhone já é um celular muito caro e eu não queria que fosse mais ainda. E pesquisando, eu vi que mais ou menos os preços estavam os mesmos, pelo menos nessa data que eu tô gravando o vídeo. A maioria dos lugares tá por R$4.300, mais ou menos. E foi o preço que eu paguei. Eu comprei na Magazine Luiza, porque é onde eu acho mais confiável. Agora que eu sou parceira Magazine Luiza, então pra mim facilita um pouco mais. E também era o único lugar que eu ia conseguir retirar em 2 horas. Tem outras lojas que também fazem isso, mas aqui na minha cidade seria apenas a Magazine Luiza. E assim, gente, eu comprei pela Magalu, mas eu comprei vendido e entregue pela loja, porque pra quem não sabe, a Magalu também revende de outras lojas, caso você queira vender lá. Isso também tem um risco, que você pode acabar comprando um produto usado. E pra facilitar, eu vou deixar um link pra vocês aqui na descrição de onde eu comprei no meu celular, que é realmente vendido e entregue pela Magazine Luiza. Além de ficar mais fácil pra vocês comprarem, vocês também ajudam o canal, porque eu sou parceira da Magazine Luiza. Feito isso, eu comprei o celular e cá estou eu, gente, aqui com ele. Foi mais por isso mesmo que, de repente, eu não peguei um iPhone 14, 14 Pro, porque, como eu disse pra vocês, foi uma coisa inesperada. Não foi algo que eu planejei, juntei dinheiro. Foi uma coisa um pouco do nada, tanto que a minha mãe teve que me ajudar. Porém, tudo tá nos planos de Deus, vai ter uma razão maior. Muito feliz com esse celular. Eu também pesquisei e do 13 para o 14 tinha pouca diferença. Eu não peguei o 12 porque, como eu disse, o preço estava bem próximo do 13, então é melhor pegar um mais novo, claro. Já o 14 tem mais de R$1.000 de diferença, então pra mim, realmente, era melhor o 13. Fora que no iPhone 13 a gente tem o modo cinema, que é muito bom pra quem grava vídeo, porque foca na pessoa e desfoca o fundo. No momento agora eu não tô usando, mas em outras ocasiões eu vou usar e mostrar pra vocês. Fora outras configurações de câmera também que ele tem, que pra mim já seria uma evolução, porque do iPhone 10 pro 13 já mudava muita coisa. Então eu tô muito feliz com ele. E o motivo de eu ter comprado 128GB e não 256 também foi o mesmo. Mais caro, claro. O vídeo ocupa muita memória, pra quem grava sabe disso. Porém, eu pago o iCloud e também eu passo alguns vídeos, alguns arquivos pra o computador pra não ocupar tanto o celular. O meu outro eu tinha 64GB apenas e sabia me virar. Com esse daqui eu vou me virar melhor ainda. E como vocês sabem, hoje em dia os iPhones não vêm mais com carregador, apenas com cabo, então eu tive que comprar o meu carregador também. E também comprei no site da Magazine Luiza. Eu comprei esse carregador aqui, que é o que vem nos iPhones, geralmente, né, na verdade. E eu comprei pela Magazine Luiza também, por tirar em 2 horas, gente. Foi muito prático pra mim, porque eu precisava urgente, não dá pra ficar com o celular sem o carregador, então eu aproveitei pra comprar no mesmo dia.
falando um pouco sobre as primeiras impressões que eu tive usando o iPhone 13. Eu amei esse celular. Quem não sabe, meu antigo celular não era 100% novo e isso foi uma coisa que influenciou muito nele. Ou seja, eu já ia querer trocar de qualquer forma, mas não seria esse ano, seria algo planejado, como eu disse. A saúde da bateria dele já estava um pouco gasta, estava 81%, se eu não me engano. Isso atrapalha um pouco, porque como eu gravo vídeos e faço muitas fotos por dia pra poder postar nos stories pra vocês, tava gastando muita bateria. Provavelmente vai gastar um pouco a desse também, por isso futuramente eu pretendo comprar um iPad só pra editar os vídeos mesmo. Mas isso são planos lá pro futuro, porque esse celular foi muito caro. A bateria dele não durava tanto, ela durava até, mas por eu usar muito o celular. A bateria dele não durava pouquíssimo, mas também não durava muito, nem perto disso. Ainda mais por eu estudar também em período integral, então eu uso muitos dados do celular, isso gasta mais ainda a bateria. Usando esse celular, eu já percebi que a bateria dele dura muito mais. Eu gravo, eu faço fotos e ele dura bem mais. Claro que o meu uso é diferente de uma pessoa que não faz fotos e vídeo. Então, uma pessoa que não faz todo esse uso, a bateria vai durar bem mais que o meu. Só que eu já percebi muita diferença. Percebi muita diferença na câmera também, na resolução, no vídeo. Nossa, gente, é surreal a qualidade do celular. É muito diferente. Fico grata, muito feliz por ter ele agora. Ele também é muito rápido pra desbloquear. O Face ID dele é super rápido. É que funciona com máscara. E pro meu caso, que faço odonto, ou seja, eu tô sempre de máscara lá na clínica, é muito mais prático. Preciso, de repente, tirar máscara. Uma coisa que nem pode na clínica, né? Pra poder só desbloquear o celular. Então, realmente, foi muito mais prático pra mim nesse caso. Não jogo tantos jogos pesados com ele pra poder falar pra vocês de desempenho, rapidez e tudo mais. Porém, eu edito vídeo, que também é uma coisa bem pesada de fazer com o celular. Outro esquentava tanto que até parava, às vezes, no meio da edição e acabava me prejudicando um pouco. Esse é totalmente diferente. Então, realmente, cada vez mais eu percebo que valeu a pena o investimento. E depois de ter falado tudo isso, agora eu vou mostrar um pouquinho da organização dos meus aplicativos e mostrá-los pra vocês também. E agora, bora começar a organizar os meus aplicativos juntinho comigo. Eu comecei entrando no Pinterest, que é o melhor lugar, na minha opinião, pra poder pegar wallpaper e outras coisas também. Achei logo de cara um wallpaper que eu gostava, graças a Deus, porque eu sou muito indecisa. E comecei toda essa parte de decoração do celular, customização. Eu adoro mexer nessa opção pra você mudar a fonte do horário, adicionar mais widgets. Então, eu sempre tô mexendo nessa parte. O único wallpaper que eu realmente não enjoo é uma vision board que eu fiz pra esse ano, que eu tenho até vídeo no meu Instagram mostrando como eu faço. Mas eu tô sempre redecorando meu celular e organizando ele. Aqui eu já comecei a organizar os meus aplicativos, comecei a apagar tudo que eu achava desnecessário, que eu não queria trazer do outro celular pra esse, porque acaba que quando a gente configura, ele traz tudo, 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 o que é muito bom, mas ele traz até o que você não queria que trouxesse também. Então eu comecei a apagar os aplicativos desnecessários, comecei a reorganizar eles em pastas. E falando nisso, eu adoro fazer pastinhas no meu celular, eu acho que fica muito mais organizado, eu já sei as categorias que eu gosto. Hoje em dia o iPhone tem uma parte onde ele separa os aplicativos nas próprias pastas dele, mas eu não gosto muito, eu prefiro fazer as minhas mesmo. E eu acelerei o vídeo, mas mesmo assim foi uma coisa muito rapidinha de fazer. E ajuda muita gente no dia a dia também ter tudo organizadinho. Sim, gente, até no celular é importante se organizar, viu? E mesmo essa organização e decoração sendo simples, ela já me ajuda muito no dia a dia. Eu não sou o tipo de pessoa que muda os ícones dos aplicativos pra deixar mais estética. Eu deixo mais simples, mais prático e mesmo assim eu gosto muito de como fica. Agora eu vou mostrar pra vocês como ficou a organização do meu celular. Nessa parte eu deixo os aplicativos que já vem na Apple. E aproveitei pra mostrar pra vocês o Habit Tracker, que é um aplicativo que eu controlo os meus hábitos e vocês sempre perguntam qual é. Deixo aplicativos como os ajustes, App Store, esses aplicativos mais básicos que realmente já vem no celular. Essa segunda tela é o que eu mais gosto. Este calendário tem as minhas pastas, começando pela pasta de redes sociais, onde você encontra todas as redes sociais que eu tenho, como Facebook, Instagram, Twitter. E a próxima já é mais relacionada ao YouTube, meu trabalho. Tem o YouTube Studio, tem o CapCut e o YouTube Comum. Na próxima pasta também é relacionada ao meu trabalho, mais a edição de fotos. Pra quem sempre me pergunta, já pode tirar um print dos aplicativos que eu uso. Com certeza o que eu mais uso é o Lightroom e o Canva, pra fazer os meus posts, edição de fotos, iluminar. E no Fonto eu consigo as minhas fontes. A próxima pasta é tudo relacionado a compras, vendas ou coisas do tipo. E onde eu mais compro as minhas coisas são Shopee e Amazon, com certeza. A próxima pasta tem só dois aplicativos, que é da minha faculdade, o Teams, que a gente usa bastante, e a carteirinha. Nessa pasta eu deixo tudo que diz respeito ao entretenimento, música, Spotify, Netflix. Na próxima pasta eu deixo os aplicativos que controlam as minhas finanças. Nessa outra eu deixo aplicativos que auxiliam na minha produtividade, como o Habit Tracker, o Notion e o aplicativo da minha academia. Nessa eu deixo todos os aplicativos do Google, como Gmail, Google Chrome, Google Fotos, e entre outros. Essa pasta, como já diz o nome, eu deixo aplicativos aleatórios, como Alexa, o rastreador de encomendas, aplicativo da minha operadora. Essa outra ficam os utilitários, que eu não uso muito, confesso, mas eu deixo aí. E pra finalizar, minha pasta de jogos, que como vocês podem ver, eu jogo bastante, tenho só dois jogos.
Bom, pessoal, esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês ficaram com alguma dúvida, pode me mandar um direct lá no meu Instagram, que eu vou estar sempre respondendo vocês por lá. Caso tenha gostado, não deixe de clicar no gostei e se inscrever no meu canal para mais vídeos como esse. Um beijo e até a próxima!